Ora boas pessoal, sejam então muito bem-vindos a mais um gameplay aqui de PC. Desta vez este jogo da Steam chama-se Dungeonland. Vamos lá ver o que é que nos espera aqui neste jogo. Ok, create new profile. O meu nome, claro, vai ser CC Kobe, para variar. Create. Ora, teclado, parece-me bem. É para play. Vai já, tipo... Ok, tendo dois botões. Play local, play online. Ora, temos servidores. Vamos aqui para o Very Easy. Não, não. Ah, vamos ver para o número de pessoas que estão a jogar. Vamos aqui para este. Parece-me bem. 2 em 4. Se eu entro, fiquei 3 em 4. Vamos lá ver então do que é que consta este joguito. Em questão de aspecto de menus... É assim interessante. Já vi piores. Ora, your connection é para a boca. Foi o que o gajo basicamente me disse. Então, vamos para este. Connection to server failed. Este está cheio, claro. Connecting to host. Opa, consegui. Ora, somos três. Parece-me bem, eu não quero ser Warrior, Mage também não, Rogue. Ah! Mandaram-me com os porcos. Tu mandaste o. Ok, não quero back. Tu mandaste o Kobe com os porcos. Eu vou criar online eu. Deathmatch Tower. Dificuldade casual. Ok, challenges. Pode ser! Então, Assassin, Warrior, parece-me bem Assassin. Ui, Gunner. Archer. Talvez Gunner, parece-me bem. Aqui um Magezito. E um Warriorzito. E vamos lá ver o que é que nos espera. Isto está bloqueado? Não tem esta classe. Sacana. Ok. Tem de sermos mestre. Ora, armor. Só tem esta. É, só tem este. Pois é. Ok. Extra armor, ok. Parece-me bem. Vamos já com os bots. Epá. Parece-me que sim, né? Ou não? Acho que nem posso já com os bots. Tenho de esperar que o pessoal entre. Ou não? What the hell? Ready! Comboio? Não percebi. Veja lá o que é que isto nos espera. Sinceramente. Estou curioso. Stupid heroes, this is your host. Olá, é estúpido esse gajo. Okay. In the unlikely event of your survival, make sure to get your photographs by the exit. Parece a voz do Joker. If we die, we shall die in war. Toma! Está muita pessoa aqui, pois vejo, olha, tumba. E aqui umas moeditas, olha, está aqui mais um. Já fostes. Oh. Estás em fogo, chaval. Pimba! Ah, não posso. Pimba, pimba! Sempre para afirmar nos gajos, olha, tal! Oh! Tu vinhas, man! Ah, já posso! Isto! Oh! Ah.
Estúpido! Uou. Siga para bingo. Estou aqui uns quantos. Vou continuar a filmar nos gajos. Isto vai de longe, que estou perto não. Ninguém merece. Ok. Está-se bem. Aqui umas moedinhas para o pai. Faz favor. Roubei aqui uma caixa, um marco do correio. Boa. Era bem isso que queria. Calma, calma, velhote. Calma, que eu estou aqui. Oi. Bora. Estamos para onde é que é para ir? Já estou na hora. Por aqui. Ok. Siga. Sigam que eu estou perdido. O que é isto? Olha, moedinhas. Ui, são mais que as mães. Olha para isto. Toma, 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 toma. Bicho grande e feio. Só até que eu sou um maluco, estou sempre a mandar setitas para mim. As paquitas, olha. Ah, pois é. Ui, tanta moedinha para mim. E agora? Uou, então. Isto é assim ou quê? Cheiro que vai haver festa. É caminho do gajo. Vamos mais aqui, cabrão. Ora, onde é que eles andam? Onde escapa atrás? Então. Assustaste? Ah, deve ter entrado alguém. Ora. Entrou um player. Pimba! Já não estou sozinho! Uou! Esta ovelha é grande, pá! Jesus Christ! Wave 2! Siga! Já somos 3 players, that's nice! Ok, o que é que se passa agora? Aqui mais um. Final wave, bora! Tumba, incha, toma, toma! Moeditas popapá! Ué, foi o final. Ah, aqui mais um. Toma! Ok, está tudo a arder. É o covejo. Está em chamas. Uau! Ai, que boa das cenas! Jesus! Tinha boas de cenas, man. Incha. Ai, pelo visto, chega do. Oh, danger. Uou, critical. Ah, tô agora. Yeah.
Um critical mesmo. Parece que me vou estar no mesmo sítio, pá. Ser encaçadito. Oh. Heroes win! Ah, é interessantinho. Não é nada assim de XPTO, mas é um jogo interessantinho. Espero que vocês tenham gostado deste pequeno gameplay aqui do Dungeon Land. É um jogo que vocês podem jogar muito facilmente na Steam. Não é um jogo que seja caro. Sinceramente não me lembro bem do preço, mas é um jogo extremamente barato. Eu comprei num pack, num bundle pack. Foi muito, muito barato. Espero então que deem um like e um favorito aqui ao vídeo. Partilhem este vídeo com os vossos amigos nas vossas redes sociais. Procurem-me também no Facebook ou no Twitter, CCKobe. E deixem os vossos comentários e sugestões. E não se esqueçam de subscrever o canal. Daqui CCKobe, até para a semana. Over and out, fui! Jump, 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 jump